Meio-dia 27, hoje aconteceu uma assembleia das escolhas das instituições que irão compor o Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da Política Estadual para a População de Rua do nosso estado. Um assunto de extrema importância. A Sara Medeiros tem mais informações. Sara, balança aí. Na Assembleia, houve a escolha das instituições que irão compor o Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da Política Estadual para a População de Rua de Sergipe. Além de secretarias, o comitê será composto por 7 entidades representativas da sociedade civil organizada. A grande função deste comitê é a organização, né, para a implementação de políticas públicas para pessoas em situação de rua no governo do estado. Entendemos que a política de pessoas em situação de rua é uma política nova, né, muito novo esse assunto. É uma população que está crescendo demasiadamente por conta de todo o período que passamos, principalmente o período da pandemia, né, fez com que a situação das pessoas ficassem no maior estado de vulnerabilidade social e esse número de pessoas em situação de rua aumentasse. Então é urgente fazer a composição desse comitê para que essas políticas, de fato, elas possam ser conversadas e tramitadas. A criação do CIAMP Sergipe faz parte das ações estaduais voltadas para o reconhecimento das pessoas em situação de rua como sujeito de direitos, com participação política dessa população e pela obtenção de medidas como acesso à higiene, alimentação, água potável, implementação de abrigos sem aglomeração e locais que ofereçam acolhimento e prestação de serviços. Hoje o que a gente vê é que não existe uma efetividade no serviço municipal com as políticas públicas que já existem, né? A criação do comitê vai poder dar espaço para a gente fiscalizar e trazer projetos que trazem à tona os protagonistas, que somos nós, a população de rua, o mecanismo público, que é o parceiro da gente como funcionário público, e o apoiador que ajuda a população de rua a ter visibilidade hoje, né? Quando a gente fala em ação popular, a gente não pode pensar de dentro dos nossos escritórios necessariamente só lá. A gente precisa entender no calor de quem vive aquela situação. Então, para entender aquela situação, para se tornar políticas públicas cá, a gente precisa estar lá também. Então, o comitê, eu acho ele importante, porque ele vai para lá, olhar lá, para definir cá. Uma das primeiras ações do comitê será a realização do censo da população em situação de rua em Sergipe. Nós entendemos também que o processo de acessibilidade, né, nos mais variados grupos, há muitas políticas, é muito complicado, né? Nós estamos, por exemplo, num processo de informatização das coisas. Nem todo mundo ainda tem acesso à informática, acesso à internet. Isso eu estou falando num contexto geral. Imagine, né, para as pessoas em situação de rua, né, que não conseguem, né, por várias questões, perderam, né, esse processo. Então é importante, porque nós vamos estar ouvindo, eles vão estar falando, dando aquele direcionamento, né, para que seja assertivo e acessível.